Você vai casar e sabe que a pessoa que você escolheu para sua vida é apaixonada pelo som do cavaquinho? Então esse vídeo é para você. Mas antes de tudo, deixa eu me apresentar. Eu sou Du Cartola, músico, e esse trabalho se chama O Sim ao Som do Cavaquinho. Se você gostou, entre em contato pelo telefone que vai estar aqui na legenda, pois vai ser uma honra para mim poder participar desse momento tão especial na vida de vocês.